Olá, eu sou o Dr. Rigori e estou aqui para apresentar a vocês mais um produto da linha de purificadores refrigerados da Latina. Os produtos da Latina são conhecidos pela sua qualidade, design inovador e alta tecnologia. E agora nós vamos conhecer um pouco mais sobre o PA355. Todos nós sabemos como é importante consumir água de qualidade. Pensando nisso, a Latina criou o PA355, que de tão eficaz recebeu do Inmetro o selo saúde P1-C1. Agora, o PA355 é nota máxima em purificação de água e retenção de cloro. Ele também preserva o flúor da água, ajudando na sua saúde bucal. E ainda é bacteriostático, ou seja, impede a proliferação de algas e bactérias. Quem não gosta de beber uma água bem geladinha? O PA355 refrigera por compressor e tem um reservatório de 2 litros de capacidade. E o melhor, um termostato regulável onde você escolhe a temperatura da água, de 12 a 5 graus. É a sua água geladinha na hora que você quiser. É a Latina contribuindo para a praticidade do seu dia a dia. Purificador PA355, feito sob medida para você, pois exigentes preferem Latina.